Cara, vocês acreditam mesmo nisso? Nisso que é? Nisso, cara, que a gente acabou de tocar. Na verdade, não acredito em muitas coisas nessa vida, sabe? Eu sei que, por exemplo, um teto é muito melhor do que aquela chuva lá fora. E também é melhor não aprofundar muito, porque você acaba caindo sabe onde? No inconsciente coletivo. Sim, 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 é verdade, vocês estão rindo, mas é verdade. O inconsciente coletivo é algo que, bom, é melhor não chegar lá. E também não sei se estaremos realmente vivos amanhã. Realmente vivos, do you know? Realmente vivos, porra, é claro que nós estamos vivos! Falha do canto! É, gurizada! Tá molhado? Hello! Hare Krishna, meu irmão! Hello. Hare Krishna, Krishna, Krishna! Puta que pariu! Porra, brother! Que cara é essa, bicho? Como é que esse bicho... Ô, meu, então tá gostando do nosso estúdio novo, pô? Olha aí! É o inconsciente coletivo que eu estava falando. Ô, meu, corta essa. Nada a ver. Vou te falar, ó. Pensar já era, meu irmão. Pensar já era, não se usa mais. Bicho, desde que eu parei de ler o noticiário, fiquei muito menos neurótico. Imagina como ele era antes. Tu sabe como é que eu era antes, bicho? Eu era um monstrinho de óculos, I know. Cheio de problemas. Porra, será que vale a pena viver? Ninguém me ama, ninguém me quer. Tipo as tuas bad trip, meu irmão. Ah, se tu soubesse ver as coisas de uma maneira mágica, entendeu? Tudo ia ficar melhor. Cara, eu tô sempre procurando o ângulo diferente de enxergar as coisas. Entendi. Ô, meu, então dá um pega nesse fumo aqui, ó. Tu vai ver tudo diferente. Eu quero. Tá louco, cara. Só vou fumar aqui, cara. Por quê, meu? Vai dar merda, velho. Ai, capaz. Tá com medo? Tá. Ô, meu, vamos, foda-se. Vamos fumar. Eu vou procurar um banheiro aí, cara. Ah, tá, né? Ô, meu, o banheiro é ali, ó. Aqui, ó. Ó. Vocês vão todos para o banheiro? A casa vai ficar limpa agora, meu Deus. Eu quero de algo muito suspeito. Tá louco. Você tem fogo? Eu tenho fogo. Tem fogo? Eu roubei um isqueiro por aí. Ô, Flávio! Sim. Qual é teu signo? Meu signo? Tem. Não, peraí! Deixa que eu adivinho. Ok. Olha só. Essa tua transação, essa função do inconsciente coletivo... Sim. Isso pode ser Libra. Valeu. Mas também você é sarcástico demais pra ser Libra. Não tanto quanto escorpião. Talvez gêmeos, mas também você não é inteligente o suficiente para ser gêmeos. Mas agora, essa tua transação da música, essa parada, esse teu foco lá em cima, mano. Sim. Isso é sagitário. Bom, afinal é leão, é sagitário, escorpião, eu já tô perdido. Quer dizer que é um dos quatro. Olha só. Muito irônico pra ser gêmeos. Sim, sol. Não, muito calmo, na verdade, pra ser gêmeos. Mas também realmente muito irônico pra Libra e nem tanto pra escorpião. Mas, ô meu, essa parada é o centauro com os pés na terra querendo voar junto com a seta. Ô meu, isso é sagitário, bicho. Sagitário, isso? Sagitário! Tá na... Não, eu sou leão! Tá na cara, eu sou leão, eu sou o lion, eu sou o rei da savana. Não. Com certeza, sim, eu sou o predador. Fizeram teu mapa errado. Ô, meu, é a primeira vez que eu erro, bicho. Bom, tem que ter pelo menos... I'm sorry, baby. Tu tem que ter pelo menos um ascendente em Sagitário, não tem? Ô, meu, tá na cara que tu é fogo, bicho. Tu é o meu ascendente é touro. Mas tanto Sagitário quanto leão são signos de fogo. É isso? São? Ouro. São? Não. I don't know. São sim, é, não, eu não erro. Ô, guri, eu tenho aqui a bússola na minha mão. Tá louco? Mas pode ser porque eu gosto de soltar uma falacinha de vez em quando pelas narinas. Ô, meu, você se liga que vocês não vão escapar, hein, bicho? Fica bem ligado vocês dois. Escapar do quê, do cara? Porra, como do quê, bicho? Do Hugo do milênio, mano.
Os deuses vão vomitar em cima da gente, brother. Maremoto, terremoto, porra, tudo de mais bodiento que vocês possam imaginar vai acontecer com quem não tiver esperto, mano. Quem não for de fogo, quem não for mágico. E tu com essa tua cara aí, ó, só pode ser peixes, um bode só. Como é que tu sabe que eu sou peixes? Ah, como é que ele sabe? Chutando, inventando, óbvio. Ah, vai de reto, Baixo Astral. Recolha essas suas trevas leoninas, que são sagitarianas, na verdade. Ô, meu, eu sei porque eu sou um espírito muito velho. Porra, falando sério, eu tô em contato direto com seres paranormais, com seres divinos. Ô, meu, já falei, eu tenho a bússola na minha mão direita e o machado na mão esquerda. Eu vou desbravando, mano. Eu tenho tudo marcado, entendeu? A minha Kundalini já subiu no mínimo até o quarto chakra, bicho. Eu, Edu, cara, tu deve estar pagando mesmo algo muito grave, né? Pra ter, com esse teu karma, assim, pra ter renascido agora em Porto Alegre. Assim, com todo esse teu ego. Que ego, bicho? Não, talento, desculpa, me enganei. Talento. Que ego, meu? Sabe de passado, nada. Presente e futuro. Tudo com Edu K e Onara, por apenas um baseadinho. Cala a boca, meu. E você ainda ganha de brinde. Uma sunga de crochê feita por ele mesmo, como na capa do Caetano Veloso em Araçá Azul. É magnífico. Ô, meu, vocês não sabem de nada. Olha aqui, ó. Aqui tá o segredo, gurizada. Esse livro tá me chamando desde que eu entrei. E é de numerologia, brother! Porra! Vocês viram o número da casa? Eu olhei. Qual que é? 58. 58? Sim, mas e daí? Como e daí, meu irmão? Bato é tão... Puta merda, tu é tão careta assim, mano. Porra, o número sempre diz como é que vai ser a transação toda da coisa. Quanto é que dá 5 mais 8? 5 mais 8 dá 13. 13. E tu quer saber qual é a carta do tarô que carrega o número 13? Qual Nem é? Sei, ó. É a morte. Parou, velho, parou. Vamos combinar o seguinte, cara. Vamos combinar de não falar em morte, pelo menos essa noite, cara. Tá, meu, mas por quê? Ô, meu, morte pode ter vários significados, entendeu? A morte é o renascimento, a morte é o início de um ciclo, o final de outro. A morte é a transmutação, brother. Ô, meu, e tem o 58, que vai ter um número positivo, olha aqui, ó. Foda-se, a transmutação não, é algo fala, muito agora mais fala. Importante eu, do que isso. Pode. Eu vou falar pra vocês que transmutar não. Vem da cor. Qual é que é, Edu? Tá, meu, não lê isso. Tá escondendo a jogada, é? Olha aqui, meu, ó. Não lê isso aí, meu. Olha aqui, 58. 4 de espadas, perigo iminente, perigo por todas as partes, remorsos, arrependimentos estéreis e acerbos. Para de ler isso, bicho. O que é acerbos? Acerbo é algo que tem um paladar amargo, ácido, pungente, algo que eu gosto muito. Ô, meu, não vale a pena ficar se grilando à toa, gurizada, porra. É isso aí, meu, não tem por que se grilar, velho. Porque eles vão expandir o barco com essa casa do lado e esse número aqui vai morrer, velho. É isso aí. E na moral, esse número aqui já morreu, velho. Se tu quer saber, todo mundo aqui vai morrer, né? Vai te fuder, meu. Por que tu não fala de amor? Amor e morte. Dessas coisas de amor e luar, você não tem muita chance. Você que manda flores e diz que o seu negócio é romance.